Olha o castelo, viu? Masmorra do castelo. Vou me esconder agora, hein? Vou entrar no buraco do morcego. É, olha aqui como é que é, rapaz. Show de bola, mulher. Caraca. Tô embaixo do castelo, cara. Ei, de casa. Ah, papai. Ah. Como é que é isso aqui, viu? É um castelo, estou embaixo do castelo, do bosque. Tem até uma nascente aqui. Olha, rapaz. Esse homem que fez essa coisa aqui, que é a saída, ó. A saída para o castelo é grande, rapaz. Essa história desse castelo. Aquelas fotos dos pontos. Tem até uma cachoeira aqui, ó. Mas, ó. Aqui, rapaz, dentro do castelo, aproveitando essa cachoeira, ó. Olha só. Essa cachoeira embaixo do castelo do Bosque Rodrigo Alves. Tá pingando no meu olho essa água. Por dentro. Viu? Ô nega! Vem namorar!